Olá amigos, vamos a mais uma videoaula, hoje trazendo para vocês a videoaula da música Saudade de Matão, música aí do Tonico e Tinoco, né? E a gente vai fazer ela aqui num tom diferente, porque essa música a gente tá fazendo para um cliente, né? Uma pessoa que pediu pra gente fazer nesse tom, tá? O original ela é feita em Dó, mas a gente tá fazendo ela em Mi, tom um pouco mais alto, por isso que até não vou cantar nesse, não cantei nesse vídeo, porque o tom era muito alto aqui, então acabei não fazendo. Tá ok? Mas dá para aprender o solo, bem legal. Ok? Então vamos à videoaula de hoje. Okay. Então, essa música foi feita aqui no tom de Mi maior, tá? O original, Tonico e Tinoco, ela é feita em Dó. Então é um tom bem mais alto aqui, mas o cliente, né, que pediu para fazer essa música, pediu para fazer em Mi. Então eu resolvi postar ela também para, se alguém outro quiser tocar ela também. Ok. Começando aqui no Dó, no Mi, né? Ela é uma música boa até de trabalhar com os, de um movimento legal para os dedos, né? Porque você trabalha usando mas a escala, percorrendo a escala do Mi, então fica bem legal. Então começa por aqui, ó. As três teclas aqui. E essas aqui. Continuando. Primeira parte. Agora vai repetir novamente. Ele é bastante enroladinho, mas se você pegar ele por etapas, né? Sempre pega por etapas para aprender que fica mais fácil, né? É. Pegou esse pedacinho, sai esse pedacinho até sair. Depois você vai para a segunda a continuação e vai indo, né? A mão esquerda, então aqui começa no Mi, né? Dó sustenido menor, ó, essas três notas aqui, ó. Pega junto aqui, ó. E aqui o Si. Mi. Lá. Mi. De novo. Si. Lá. Lá menor, Si. Mi. E aí, entra cantando.
seguir aqui. Então, pegar a prática, pegar a letra, o acompanhamento é uma valsa, né? Vai fazendo sempre essas notas aqui, né? Ok? Então, esta é a videoaula de hoje.